essa outra tecnologia que vocês estão desenvolvendo, que é a questão da alimentação artificial, como é que funciona? Também faz parte desse projeto, e aí entramos também com a parceria da Codevasf, e aí nós estamos trazendo aí uma fábrica de ração, onde nós estamos desenvolvendo uma ração para alimentar aqueles enxames que ficam, aqueles apicultores que praticam a apicultura fixa. Também estamos estudando a possibilidade, que já contempla dentro desse projeto, a introdução do reflorestamento apícola, voltado para a formação de um pasto apícola de subsistência. Ou seja, são espécies da região que já estão praticamente em extinção e que essas espécies, elas floram exatamente nesse período da seca, possibilitando alimento para os enxames. Okay. E essas duas tecnologias e mais outras que vocês continuam a desenvolver são importantes para evitar que em anos posteriores, onde a seca também acometa essa região, vocês não enfrentem tantos problemas, né? Com certeza. É isso que nós estamos aí com algo em torno de... São três projetos que nós estamos desenvolvendo nesse momento, um investimento da ordem de 7 a 8 milhões de reais, envolvendo aí a Fundação Banco do Brasil, o Banco do Brasil, o SEBRAE, a Unisol Brasil e outros parceiros, como já disse, o Governo do Estado, o Governo Federal, o Ministério da Integração, para que a gente possa desenvolver essas tecnologias para segurar o homem do campo, possibilitando aí não só a produção de mel, como também diversificando o setor, ou seja, com a produção do caju, da mandiocultura, da capim novinocultura, o que pode possibilitar uma renda melhor, uma melhor qualidade de vida para o nosso povo no campo. Obrigada, então, Antônio. A gente vai torcer também para o Piauí conseguir essas tecnologias e conseguir o título de principal produtor, maior produtor de mel do país, que, é claro, esse é o objetivo aqui da Casa Apis, de onde vem metade do mel produzido no estado do Piauí. E a gente vai falar agora da infraestrutura que vem sendo montada na cidade de Picos. E quando a gente fala em estrutura para Picos, a gente não fala só de uma região, mas de pelo menos 40 municípios. Foi o caso do Hemocentro, que durante 16 anos, uma central do Hemop funcionava dentro do hospital da cidade. Há 3 meses foi entregue o prédio e o número de doações de sangue já duplicou desde então. Inaugurado há 3 meses, o Hemocentro de Picos já se destaca pela eficiência. O número de doações aqui duplicou, permitindo o atendimento para 8 hospitais e 40 municípios da região. Mas nem sempre foi assim. Este médico, que hoje é supervisor técnico, conta como era o funcionamento da central do Hemop dentro do hospital da cidade. Era um anexo do Hospital Regional Justino de Luz. Era restrito, pequeno demais. Não cabia sequer o material de trabalho. Os funcionários andavam se chocando uns com os outros, porque não tinha espaço para trabalhar. Não tinha sala de espera para o doador. Não tinha uma cozinha adequada para o lanche do doador. Não tínhamos uma maneira de trabalhar ordenadamente, nos seus horários certos. A nova estrutura do Hemocentro garante a eficácia em todas as etapas da doação. Do cadastro à triagem, feito por assistentes sociais e enfermeiros. Hoje, os primeiros a chegar no Hemocentro foram Vanderlan e seu José. É para ver a saúde de meu filho. Veio 3 pessoas para doar para ele. Já doemos uma vez, vamos doar outra. Além da reposição destinada a pacientes que farão cirurgias eletivas, o Hemocentro recebe doações voluntárias. São feitas 1.000 coletas todos os meses e 10 mil pessoas estão cadastradas no centro. Quando o doador passa pela triagem, ele vem direto para a sala de coleta. Em seguida, o sangue coletado vai para a sala de fracionamento. Essa centrífuga funciona da seguinte maneira: o sangue vai, é pesado porque ela é muito sensível, e aqui separam 12 bolsas de sangue. Então quer dizer que uma bolsa de sangue, ela pode atender a mais de uma pessoa? Uma bolsa de sangue pode salvar até 4 vidas. Então, Maria, quer dizer que essa máquina aqui, que você chama, essa sala que chama de fracionamento, na verdade é a multiplicação do sangue, né? A multiplicação do sangue. Para poder dar para mais gente. Para mais gente. O Hemocentro de Picos, a exemplo dos outros 3 localizados no interior do Piauí, são integrados ao Hemocentro de Teresina. Por causa disso, nenhum sangue se perde. Próximo da validade, 10 dias antes de completar 1 mês, o sangue que não é utilizado neste Hemocentro é enviado para Teresina. Aqui, uma média de 50 a 60 bolsas de sangue são enviados para a capital piauiense. E lá são utilizados pelos hospitais e clínicas. O Hemocentro de Picos tem 80 empregados e funciona de segunda a sexta até às 7 horas da noite.
Aos finais de semana, o plantão é de 24 horas. O centro também faz cadastro dos interessados em doar medula óssea. E nos próximos meses, o Hemocentro de Picos vai ampliar o seu atendimento, oferecendo novos serviços. Nós temos dois laboratórios, o laboratório de controle de qualidade e o laboratório de imunohematologia do doador, que não estão em funcionamento ainda, mas provavelmente em breve estarão funcionando. Todos os exames de sangue vão ser feitos aqui, não vão mais para Teresina. Todo mês a gente está fazendo uma campanha externa em cada município da macro-região. E vocês também estão fazendo já o cadastro para doação de medula óssea? Como é que está sendo a repercussão? Como é que é feito isso? O doador vem aqui no EMOP, procura as assistentes sociais, é feito o cadastro, é gerado o banco de dados e é feito o mapeamento genético desse pessoal. Se ele for compatível, ele vai ser chamado para perguntar se quer ou não doar sua medula óssea. Uma cidade onde é recordista do número de motocicletas, também tem muitos acidentes de trânsito. O SAMU, que foi instalado na cidade já há algum tempo, também oferece um serviço de qualidade para a população da região. A sirene ligada é sinal de ocorrência. A ambulância tem só um minuto para deixar a sede do SAMU. Tudo começa quando o telefone toca nesta sala. Certo, dona Francisca. Quem é a pessoa que precisa de ajuda do SAMU? Vou mandar o pessoal. Depois que o médico conversa com o interlocutor, é preciso estar no local da chamada em até 8 minutos. Olha, o trabalho do SAMU é assim, são 500 atendimentos por mês, 15 a 20 por dia. Nós estamos aqui acompanhando um acidente de moto que aconteceu agora há pouco. E aqui, olha só, na avenida, também interditada por um dos condutores, para dar a passagem para uma outra viatura do SAMU, que já foi realizar um segundo atendimento no mesmo horário. Tudo é ágil e com precisão. Os condutores e paramédicos adotam procedimentos para salvar a vida do acidentado e garantir que ele chegue em segurança ao hospital ou clínica para onde será levado. É fratura dos dedos do membro inferior, do pé, o dedo mindinho, dois dedos fraturados. Fizemos uma mobilização e agora vamos mover para o hospital, certo? Em Picos, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência é referência no Piauí. No ano passado, foram 5.291 ligações recebidas aqui. Este ano, a média já é de 500 atendimentos por mês. Todos os dias, pelo menos 20 atendimentos são feitos pelos profissionais aqui do serviço. Com uma equipe de 13 médicos, 9 condutores e 9 técnicos de enfermagem, o SAMU de Picos trabalha em regime de plantão, para cumprir as metas estabelecidas pelo Ministério da Saúde para serviços de urgência. A população da cidade, que é de 75.716 habitantes, conta com o serviço feito em 2 viaturas. As principais ocorrências são casos de infarto, AVC e os acidentes de trânsito. Conhecida pelo número de motocicletas, a cidade de Picos registra elevado índice de acidentes de trânsito. Um desafio a mais para os profissionais do SAMU. De janeiro a meio do ano agora, a gente teve 500 e poucos traumas e desses 320 mais ou menos foram só acidentes de moto. São geralmente acidentes mais graves, né? Com as vítimas mais graves. Graves, acidentes sem capacete, a maioria dos pacientes estão embriagados. São traumas que poderiam ser evitados. O SAMU trabalha 24 horas, em plantões de 12, certo? O funcionário tem plantão de 24 por semana. E, assim, é um trabalho gratificante, todo mundo aqui gosta, ele se esforça, a gente tem treinamento diário, a gente teve agora um treinamento com a equipe de Fortaleza, está com mais ou menos uns 2 meses, e a gente também faz treinamento constante aqui na sede, para poder atender melhor a população. Bom, a nossa etapa sul da caravana Piauí de Ouro fica por aqui. Amanhã nós estaremos em Teresina e na próxima semana direto ao vivo a partir da região norte. Uma boa tarde a todos e até amanhã.